Eu quero atravessar o rio, mas ele é muito largo. Quem sabe uma dessas tartarugas me dá uma carona? Atravesse o rio para continuar. As tartarugas podem ajudar. Esta palavra, com que letra começa? Olhe nos cascos e atravesse depressa. Clique na primeira letra da palavra rede. Esta é a letra R. Esta é a letra certa. Vamos embora. Que bom! Posso atravessar o rio agora. Olá, Rita! Que bom que você veio! Você pode me ajudar? Claro! Como posso ajudar? Espinhudo derrubou um monte de lixo no lago. Você me ajuda a limpar tudo antes da corrida de canoas? Posso ajudar, mas também estou procurando equipamento para acampar. Bem, eu ajudo você também. Vamos trabalhar juntos, que tal? Certo, então vamos! Atenção! O ônibus já voltou para a estrada e está a caminho. Veja a bagunça que Espinhudo deixou! Se você me ajudar a pegar o lixo, podemos levá-lo até a lixeira de reciclagem no outro lado do lago. Certo, eu quero ajudar. Depois eu digo o que você deve pegar. Clique no lixo para levá-lo até o barco de Sabido. Quando a quantidade estiver correta, clique na rede e Sabido porá o lixo dentro do barco. Eu já estou pronto, Rita! Encontre uma garrafa. Uma. Isso! Essa é a quantidade certa. Encontre 5 caixas. Uma, 2, 3, 4, 5. Bom trabalho! Encontre 4 caixas. Uma, 2, 3, 4. Bom trabalho! Obrigado! Muito bem. Veja todo o lixo que conseguimos pegar. É muito fácil separar o lixo com essas lixeiras de reciclagem. Que bote legal! Obrigada! E se você clicar na lista, verá o bote colorido. Vou precisar de remos para esse bote. Nós vamos achar com certeza. Ah, não! Não pegamos tudo. Mais uma vez, está bem? Encontre 2 garrafas. Uma, 2... Isso! Essa é a quantidade certa. Encontre 3 caixas. Uma, 2, 3... Isso! Essa é a quantidade certa. Encontre 4 latas. Uma, 2, 3, 4... Isso! Essa é a quantidade certa. Obrigado! Vou pôr o lixo nas lixeiras de reciclagem. É muito fácil separar o lixo com essas lixeiras de reciclagem. Conseguimos! Aqui estão os remos para o bote. Obrigada! Ah, não! Não pegamos tudo! Mais uma vez, está bem? Encontre 2 latas. Uma, 2... Bom trabalho! Encontre 3 latas. Uma, 2, 3...
Isso! Essa é a quantidade certa. Encontre 5 latas. Uma, 2, 3, 4, 5. Bom trabalho! Obrigado. Belo trabalho! Recolhemos o lixo todo! É muito fácil separar o lixo com essas lixeiras de reciclagem. Muito bem, você ajudou muito! Obrigada, os botes precisam de remos. Muito obrigada, piloto, por levar o bote e os remos para o acampamento. Voe pelas linhas aéreas Penosa. Ainda temos lugares na primeira classe. Agora precisamos pegar o lixo em grupos. Eu digo o número e você clica em todos os grupos de lixo com o mesmo número de objetos. Por exemplo, se eu disser, pegue todos os grupos de 3 garrafas, você clica em todos os grupos que tiverem 3 garrafas. Eu já estou pronto, Rita. Encontre todos os grupos de 4 latas. Isso! Essa é a quantidade certa. Encontre todos os grupos de 3 garrafas. Bom trabalho! Encontre todos os grupos de 2 garrafas. Muito bem, pegamos tudo. Encontre todos os grupos de 3 garrafas. Isso! Essa é a quantidade certa. Encontre todos os grupos de 4 caixas. Isso! Essa é a quantidade certa. Obrigado. Muito bem. Veja todo o lixo que conseguimos pegar. É muito fácil separar o lixo com essas lixeiras de reciclagem. Uau, que capa bonita! Agora estamos preparados para a chuva. Ah, não! Não pegamos tudo! Mais uma vez, está bem? Encontre todos os grupos de 2 garrafas. Muito bem, pegamos tudo. Encontre todos os grupos de 2 caixas. Bom trabalho! Encontre todos os grupos de 4 latas. Bom trabalho! Encontre todos os grupos de 4 latas. Isso! Essa é a quantidade certa. Encontre todos os grupos de 2 garrafas. Muito bem, pegamos tudo. Obrigado. Vou pôr o lixo nas lixeiras de reciclagem. É muito fácil separar o lixo com essas lixeiras de reciclagem. Veja, Rita, você ganhou uma bermuda. Vai ser muito útil. Ah, não! Não pegamos tudo. Mais uma vez, está bem? Encontre todos os grupos de 2 garrafas. Isso! Essa é a quantidade certa. Encontre todos os grupos de 2 latas. Isso! Essa é a quantidade certa. Encontre todos os grupos de 4 caixas.
Isso! Essa é a quantidade certa. Encontre todos os grupos de 5 latas. Isso! Essa é a quantidade certa. Encontre todos os grupos de 6 caixas. Bom trabalho! Obrigado. Belo trabalho! Recolhemos o lixo todo. É muito fácil separar o lixo com essas lixeiras de reciclagem. Bom trabalho! Agora você ganhou um apito. Oba! Vou usar bastante. Obrigada, piloto, por levar os objetos para o acampamento. Linhas Aéreas Penosa, às suas ordens. Precisamos encontrar lixo com o número certo de objetos. Mas agora os grupos devem ter 2 tipos de lixo. Clique no lixo para levá-lo até o barco de Coelho Sabido. Quando a quantidade estiver correta, clique na rede e Sabido porá o lixo no barco. Eu já estou pronto, Rita. Encontre todos os grupos de 4. Isso! Essa é a quantidade certa. Encontre todos os grupos de 2. Muito bem, pegamos tudo. Encontre todos os grupos de 4. Muito bem, pegamos tudo. Encontre todos os grupos de 5. Muito bem, pegamos tudo. Encontre todos os grupos de 4. Bom trabalho! Obrigado. Muito bem. Veja todo o lixo que conseguimos pegar. É muito fácil separar o lixo com essas lixeiras de reciclagem. Veja! Meu livro de músicas! Eu estava procurando. Essa não! Rita achou tudo que eu escondi! Encontre todos os grupos de 4. Isso! Essa é a quantidade certa. Encontre todos os grupos de 2. Isso! Essa é a quantidade certa. Encontre todos os grupos de 3. Muito bem, pegamos tudo. Encontre todos os grupos de 5. Bom trabalho! Encontre todos os grupos de 2. Muito bem, pegamos tudo. Obrigado. Muito bem. Veja todo o lixo que conseguimos pegar. É muito fácil separar o lixo com essas lixeiras de reciclagem. Bom trabalho! Vamos começar com uma máscara de mergulho. Obrigada. Ah, não! Não pegamos tudo! Mais uma vez, está bem? Encontre todos os grupos de 4. Muito bem, pegamos tudo. Encontre todos os grupos de 4. Muito bem, pegamos tudo. Encontre todos os grupos de 2. Muito bem, pegamos tudo.
Encontre todos os grupos de 2. Bom trabalho! Encontre todos os grupos de 4. Isso! Esta é a quantidade certa. Obrigado. Vou pôr o lixo nas lixeiras de reciclagem. É muito fácil separar o lixo com essas lixeiras de reciclagem. Muito bem! Agora você tem a máscara e o tubo de respiração. Obrigada, Sabido. Agora posso mergulhar depois da corrida de amanhã. Ah, não! Não pegamos tudo! Mais uma vez, está bem? Encontre todos os grupos de 3. Isso! Esta é a quantidade certa. Encontre todos os grupos de 6. Bom trabalho! Encontre todos os grupos de 10. Muito bem, pegamos tudo. Encontre todos os grupos de 8. Isso! Esta é a quantidade certa. Encontre todos os grupos de 6. Bom trabalho! Obrigado. Belo trabalho! Recolhemos o lixo todo. É muito fácil separar o lixo com essas lixeiras de reciclagem. Uau, vou poder nadar bem depressa com esses pés de pato. Oba, estou quase pronta para mergulhar no lago. Piloto, obrigada por levar o equipamento de mergulho para o acampamento. Voe pelas linhas aéreas Penosa. Ainda temos lugares na primeira classe. Agora precisamos formar nossos próprios grupos de lixo. Por exemplo, quando eu disser forme grupos de 5 latas, você clica em 2 grupos, um de 3 latas e um de 2 latas para formar um grupo de 5 latas. Clique no lixo para levá-lo até o barco de Coelho Sabido. Quando a quantidade estiver correta, clique na rede e Sabido porá o lixo no barco. Eu já estou pronto, Rita. Precisamos de um grupo de 4 garrafas. 3 e 1 formam um grupo de 4. Isso! Esta é a quantidade certa. Precisamos de um grupo de 2 latas. 1 e 1 formam um grupo de 2. Isso! Esta é a quantidade certa. Precisamos de um grupo de 2 caixas. 1 e 1 formam um grupo de 2. Isso! Esta é a quantidade certa. Precisamos de um grupo de 3 latas. 2 e 1 formam um grupo de 3. Isso! Esta é a quantidade certa. Precisamos de um grupo de 5 garrafas. 3 e 2 formam um grupo de 5. Muito bem, pegamos tudo. Obrigado. Muito bem, veja todo o lixo que conseguimos pegar. É muito fácil separar o lixo com essas lixeiras de reciclagem. Agora você já tem o protetor solar. Muito bom, isso vai ser útil. Ah,
Ah, não! Não pegamos tudo! Mais uma vez, está bem? Precisamos de um grupo de 3 latas. 1 e 2 formam um grupo de 3. Isso! Essa é a quantidade certa. Precisamos de um grupo de 2 latas. 1 e 1 formam um grupo de 2. Muito bem, pegamos tudo. Precisamos de um grupo de 4 garrafas. 3 e 1 formam um grupo de 4. Muito bem, pegamos tudo. Precisamos de um grupo de 2 garrafas. 1 e 1 formam um grupo de 2. Isso, essa é a quantidade certa. Precisamos de um grupo de 2 latas. 1 e 1 formam um grupo de 2. Muito bem, pegamos tudo. Obrigado. Vou pôr o lixo nas lixeiras de reciclagem. É muito fácil separar o lixo com essas lixeiras de reciclagem. Você vai precisar disso depois de nadar. Legal! Ah, não! Não pegamos tudo! Mais uma vez, está bem? Precisamos de um grupo de 2 garrafas. 1 e 1 formam um grupo de 2. Bom trabalho! Precisamos de um grupo de 6 latas. 3 e 3 formam um grupo de 6. Muito bem, pegamos tudo. Precisamos de um grupo de 8 garrafas. 2 e 6 formam um grupo de 8. Bom trabalho! Precisamos de um grupo de 10 caixas. 8 e 2 formam um grupo de 10. Isso! Essa é a quantidade certa. Precisamos de um grupo de 6 caixas. 3 e 3 formam um grupo de 6. Bom trabalho! Obrigado! Belo trabalho! Recolhemos o lixo todo! É muito fácil separar o lixo com essas lixeiras de reciclagem. Uma bússola! Agora você tem todo o equipamento necessário. Obrigada, Sabido. Foi muito divertido. Atenção todos! O ônibus chegou! Repito, o ônibus chegou! Estamos preparados! Viva! Oh, obrigado pela ajuda! Agora, a festa! E viva a Rita, que salvou a festa! Rita salvou a festa! Viva! Rita salvou a festa! Viva! Eu não conseguiria sem o meu assistente. É hora de alegria! Quem quer contar uma história ou ler um verso? Que tal algumas músicas? Quem vai ser o primeiro? Um dia, acordei muito assustado, com o barulho de um mosquito folgado. Eu me levantei e o mosquito espantei, mas minha barraca eu também desmontei.
Primeiro uma fogueira só com lenha e gravetos, e depois um queijo fresco bem na ponta dos espetos. Agora um chocolate para junto derreter, e também um biscoitinho, tudo isso eu vou comer. E gruda, gruda, cola, cola, estica, estica, enrola, enrola, yummy, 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 não reclame. Se o clima é de festa e os colegas são legais, alegria na floresta, isso é bom demais. Engulo o primeiro e mal posso esperar o segundo ficar pronto, eu já quero atacar. O fogo está bem alto e mais um eu vou assar, mas sempre com cuidado para não deixar queimar. E gruda, gruda, cola, cola, estica, estica, enrola, enrola, yummy, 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 não reclame. Se o clima é de festa e os colegas são legais, alegria na floresta, isso é bom demais. Demais, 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 mais, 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 mais. Oba! Opa! Meu queijo está pegando fogo! Que delícia! Espero que esse ano eu não encontre um sapo no meu saco de dormir. Uau, veja, uma estrela cadente! Com minha barraca fui procurar bom lugar para acampar. Mas distraído, não percebi quantas formigas havia ali. E tanta formiga, tant de fourmis, na minha cama, sur mon lit, a noite toda, toute la nuit, sim, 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 oui, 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 se for dormir deitado no chão, não se esqueça desta sugestão. Atenção, fique bem esperto e veja se há formigas por perto. Porra! Porra! Saiam daqui! Porra! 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 Saiam daqui, formigas! Porra! Porra! Numa noite, há pouco tempo, eu estava andando na mata. Estava escuro e silencioso, e fiquei com medo. Meus dentes começaram a bater, meus joelhos tremiam. De repente, ouvi um barulho alto bem atrás de mim. Tum, tum, tum. Pareciam passos. Alguma coisa estava vindo me pegar. Eu nem olhei o que era. Corri bem depressa e me escondi atrás de uma árvore, mas os passos continuavam. Corri e me escondi atrás de outra árvore, mas os passos continuavam. Corri para o acampamento gritando socorro, bem alto. Dentinho saiu e me agarrou. O que foi? Ele perguntou. Tem uma coisa me seguindo, eu gritei. Dentinho olhou e disse, não tem nada aí atrás. Mas eu ouvi passos, berrei. Não eram passos, Dentinho riu. Era o seu rabo. Quando os castores sentem medo, além de bater os joelhos, eles também batem seus pesados rabos. Eu me senti tão boba. E agora, quando escuto o barulho de passos, primeiro confiro se não é o meu rabo. Quem quer contar uma história ou ler um verso? Que tal algumas músicas? Boa noite, todo mundo! Não vejo a hora que chegue amanhã. Estou cansado. Ih, meus dedos estão grudando. Alguém viu minha lanterna? Ah, não! Venceram outra vez! Mas eles vão ver na próxima vez! Parabéns! Você completou tudo! Um bom trabalho merece um prêmio.
Clique no botão da impressora e veja o seu presente.